Steve real good. Did you think that was it? No. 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 Steve. Você tomou multa, velho. Um alienígena. Mas ele não vê. Alguém entende alienígena aqui? Alguém entende? Oh, vem cá, vem cá. Vem cá. Vamos lá. Vai lá, Silvio. É porque esse show de hipnose, né? Vem cá. Vem cá. Ai, ai, ai. Ah, não. Peraí, você tá montando aí, você tá fazendo o pessoal rir. Peraí, pessoal aí. Você não pode. Você tá montando o pessoal, eles não podem rir. Peraí. Não tá nervoso aqui, André. Não. É só um show de hipnose, gente. Tem que ir lá. Não é possível. Gente, ele tá aqui, ó. Não, ele tá. Ó, tá aqui direito, ó. Vem cá. Olha lá. Eu tô com três tradutores. Pede pra ele. Pede pra ele. Oi? O que foi? Cheirinho bom. Tá bom, né? O que ele tá falando? Fala árabe. Peraí. O que ele tá falando? Ele tá bravo porque o menino tava chamando tequila e a outra tava dançando. Não, é que... Tá atrapalhando o show. Então pede pra ele levantar. Isso. Peraí, vem aqui ajudar. Vocês que falou da hipnose, né? Fica aqui. Não, espera aqui. Vem cá. Peraí, é mais perto aqui. É. Fala pra ele o seguinte, ó. Fala pra ele. Pergunta pra ele quantas naves ele veio aqui. Quantas? 5. 5 naves. Botou ela? Tá breve. Pergunta onde ele estacionou as naves. Aonde? Lá no Ibirapuera. Alguém de Uber, de lá. Pergunta como ele veio do Ibirapuera pra cá. Ele veio de patinete. Olha esse alienígena da... Esse alienígena é... Esses tradutores são os melhores. Sensacionais. Pera um pouquinho. Então fala assim, ó. Fala pra ele assim, ó. Tem mulheres grávidas, tem crianças, pra ele não invadir. Cacete, o que ele falou? Ele tá bravo. Diz que até vai respeitar, mas o pessoal fica meio calmo. Ele respeita as mulheres grávidas? Respeita, mas... é, mas tá tudo muito... O que é? Cheirinho bom. Não, mas cheirinho bom, mas ele tá maluco. Você deu risada, não pode rir. Não, mas eu resolvi uma crise aqui. Olha lá. O que ele tá falando? Vai pra ele calmar. Calma aí, ele vai falar no show aqui, a gente tá ferrado. Ele tá atrás da mulher dele que tá grávida, no meio das grávidas. Sério, como você não tá? A mulher dele tá aqui. Pede pra ele sentar. Nossa, tá ofendendo. Ele sempre foi assim? Não, né? Primeira vez, né? O que ele falou? Só quer achar a mulher dele. Procurando. Então vem cá, vem. Pode sentar aqui, ó. Senta aqui. Você é casado com ele, né? Vem cá. Não é casado, não é. Olha cá. Não, gente, eu vou falar, né? Vai lá. Peraí. Olha aqui, ó, vem cá, olha pra ele aqui, ó. E se eu falar pra ele assim, ó, durma, ele não entende. Durma lá, ele não entende. Você tem que falar na língua dele, durma e ele vai, você vai ver, vai salvar a terra, vai. Uma salva de palmas, fica aqui, ó. Não, gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Só nesse teatro aqui, a gente já fez 33 33 shows aqui, mais ou menos, 33. 33, né? Agora tem dinheiro pra pagar, não tem? Tem, não tem? Pode te levar quantas ruínas que quiser agora. Não, todo mundo perguntava. Agora aceita? Você tá rica, né? Ó, absurdo, puta zoeira, cara. Calma, é 33. Deu na Mega. Pera que ele tá dormindo agora. Você já tinha vindo nesse show de hipnose? Não. Não. Tá gostando, tá? Só que uma sugestão rápida aqui, ó. A partir desse momento, você não é mais alienígena, mas meu cheiro fica 10 vezes mais gostoso. 3, 2, 1, olhos abertos. Mas o que está acontecendo? Eu não entendi. 33, né? Vem cá. Não. Vem cá. Você ganhou na Mega, não ganhou? Você veio com o seu marido, não veio? Você vai dividir com ele? Não. Tá certo, senta aí. Você prefere dividir o prêmio com ela ou... O seu um MLzinho do meu perfume. O que foi? Hã? Você tá preocupado aí com o seu? Parece que vieram uma bezetacil aqui. Nossa, bezetacil, velho. Afinal, é um negócio incrível. Tem que ir lá. Mas você que tá fazendo o pessoal rir. Você tá levantando aí por quê? Tá atrapalhando o show. O que você tá fazendo? É por causa da hipnose, né? Tequinha lá!